na hora do TVC agora. Apoio Hospital Auxiliadora, 103 anos de cuidado com a vida. Giga Três Lagoas, a gigante do seu lar. Casa das Cores, casa com você. MS Cap, acompanhe os sorteios ao vivo na sua TVC HD. Todimo, a gente nasceu para construir. Odonto Company, paixão pelo seu sorriso. Set Farma, sinônimo de economia e qualidade. Fala galera, chegando para mais um TVC agora nesta terça-feira. Hoje vamos saber do caso de violência doméstica. Um homem agrediu uma mulher e é reincidente porque já tem outros crimes de violência doméstica em outras mulheres. Terça-feira, dia de tanque cheio e claro, TVC emprego então. Caneta, papel na mão, muita oportunidade. Bora, TVC agora. Bom dia, Israel. Bom dia para toda a nossa audiência. Vou contar a história de um homem que foi preso ontem na Vila Piloto, estava fazendo direção perigosa. Os moradores ficaram com medo, chamaram a polícia e ele foi preso, viu? Eu conto em detalhes toda essa história. Olá, em Paranaíba, casal é preso após ser flagrado com maconha, balança digital e dinheiro. Todas as informações você acompanha em instante no Pulseiro de Prata. Olá, Israel. Olá a todos que acompanham o TVC agora. Daqui a pouquinho eu trago informações a respeito das entregas das cestas básicas para as famílias carentes de Três Lagoas. É daqui a pouquinho. Olá, Israel. Muito bom dia para você. Bom dia para nossa audiência. Terça-feira, dia de A Casa é Sua. Hoje nós vamos falar sobre arquitetura com Elisângela Seben. E olha só, terça-feira também é dia de money, né? É dia de tanque cheio. Então nós temos R$150 para você abastecer o seu tanque. É já já. Olá, como vai você? Que bom estar novamente aqui na sua companhia. Terça-feira, 20 de dezembro de 2022, mais uma edição do TVC Agora está no ar, ao vivo pela sua TVC HD canal 13.1, ao vivo pela Cultura FM 106.5 e na rede social do Mark Zuckerberg. Bom dia, Mari Verdão. Bom dia, Israel Espíndola. Tudo bem? Já estamos na 3. Já estamos na 3. Estamos com a galera aí ao vivo pela 13.1 TVC HD, pelas nossas lives no Facebook, arroba JP News MS, arroba Cultura e TVC, e também na Cultura FM, na nossa muito rádio, bem, né? 106,5. Terça-feira, Israel. Menina. Terça-feira. 5 dias e já é Natal. Já é Natal. Será que o pessoal tá assim, clima natalino? Ótima pergunta. Entendeu? Vocês aí de casa. Como é que tá aí como o clima natalino? Como tá aí os preparativos? Lá na sua casa. Não, lá em casa tá assim, pronto? Tá tudo pronto. Peru, farofa, como é que é aqui? Salpicão, tudo. Já tá pronto mesmo, Mari? Não por mim, né? Você sabe, eu não engano ninguém. Não por mim, mas sim pela minha mãe, que é cozinheira de montão. Eu deixei tudo pra última hora, você acredita? Brasileiro. Aí a dona Fernanda me manda mensagem. Amor, nós temos que ir no supermercado hoje. Agora você imagina como que não vai estar o mercado hoje. Não, Israel, mas calma que hoje ainda dá tempo, você vai pegar frutas bonitas. É? Não deixa pra ir sexta-feira. Ó. Sexta-feira, boa. Não. Sexta-feira é... Não, tem o sábado. É, ainda tem o sábado, né? Porque esse ano é sábado e domingo. Esse Natal tá muito... Mas em compensação, o Natal de 2023, aí sim, né? Segunda e terça? Uma segundona. Segunda, né? Segunda. Já ganha um dia. Já, com certeza. Tá com bom? Com certeza. Claro, tá ótimo. Vamos pra cá, dona Mari, porque nesta câmera aqui... Hoje eu quero anunciar pra vocês. Eu não, vou deixar você anunciar. Porque hoje nós temos promoção tanque cheio, gente. São R$150 aí, ó, pra você abastecer o seu tanque. Que eu sei que você vai viajar, né? Eu sei que você tá precisando viajar. Olha! Vai aí completar o tanque. Em boa hora, Mari. Eu sei. A Mari hoje tá aqui, tá, hein, diretor? Eu sei. Pode pedir pra ela passar no RH e pegar lá o money lá. Porque, ó, parabéns, hein? Só dicas imperdíveis, realmente. Porque amanhã muita gente já está saindo de recesso. Pois é, Israel. O Estado, a Prefeitura. Tem o pessoal também daqui do nosso... Ah, não, é amanhã, na quinta, na né? Na quinta, é. Ah, na quinta-feira. O pessoal não... pega a partir da quinta. Mas não tem problema. Não, porque vai, né? Concorre hoje, pega o dinheiro amanhã, 150 birubiru, abastece o carrão e, ó... Partiu Natal. Curtir o recesso de Natal. Não é mesmo? Viu? E para ganhar...
pra ganhar é muito simples, gente. Olha, quem tá chegando agora, seja bem-vindo e anota o nosso WhatsApp. É 992344539. Você vai mandar uma mensagem de texto, uma nota de áudio, uma selfie aí do seu bairro, né? Ou do seu trabalho, sair trabalhando. Do prato de comida. Do prato. Você tá com fome? Não. Nem eu. Mas pode mandar. Mas pode mandar aí qual que é o cardápio do dia. E olha, você vai receber aí o link pra você, ó, viu? É, viu? Cardápio do dia. Cardápio do dia. Você vai receber o link aí, você vai responder e aí, ó, só ter fé, cruzar os dedos, pensamento positivo, R$150 na sua mão amanhã. E por falar em promoção, dona Mari, hoje nós temos uma matéria, uma reportagem especial falando do encerramento da promoção Natal Verde e Amarelo. Pois é, ela encerra sexta-feira agora. Sim. E o veja prêmio? Veja só o prêmio. Uma bicicleta elétrica. Pois é, Israel. Essa promoção começou em junho, se eu não me engano, em julho. Pix Verde e Amarelo. Foi em junho mesmo. Junho, foi né? Foi em junho. Natal Verde e Amarelo agora, porque você tem peru de Natal, você tem bicicleta panetone. Elétrica, panetone. Chocotone. Você tem tudo. Sexta-feira, a bike elétrica. Daqui a pouco a gente volta a bicicleta elétrica, tá bom? Olha, Israel. Pode ser? É, daqui a pouquinho, você tava falando nós estamos falando da bicicleta elétrica, eu recebi muitas mensagens, como que faz pra ganhar? Eu também. Viu? Como que faz pra participar? Gente, é muito fácil, temos as empresas participantes, vocês podem entrar lá no nosso site A lista completa, RCN67, clica lá, coloca lá promoção Natal Verde e Amarelo, vai estar todas as empresas participantes, vocês compram nessas empresas, preenche o QR Code e olha, sexta-feira. Eu só posso dizer o seguinte, Mari, que nós temos lojas de autopeça, materiais de construção, sorveteria, temos lojas de seguradora, de consórcios, farmácia, colchão, uma variedade que você... pode passar nas lojas, deve passar. A gente não vai citar aqui, porque senão a gente vai esquecer de todo mundo. Isso. Mas no portal RCN67, você confere todas as lojas que estão participando. Corre que dá tempo. Hoje gente, já é terça. Hoje é terça, é sexta-feira. Tem quarta, quinta. Que hora vão recolher as urnas? Não, a urna não. Que hora que vão fechar? Não sei, ainda não sei, mas deve eu posso ser 10 horas, né? É, porque pelo QR Code, 10 horas encerra e aí às 11 horas... já começa a vibração e aquela tensão para saber quem leva a bike. É uma bike elétrica, Israel. Ajuda muito. Você vai economizar com combustível, te leva para qualquer lugar, entendeu? Muito bem. Você não tá entendendo. E a parceria, né, do Grupo RCN com a Gambarato, a Bike Shop aí, que vai sortear. E por falar em bike elétrica, já pode falar? Pode. O que que vai falar? Vem aí uma nova promoção em 2023, gente. Ai, ai, ai. Por favor, continua. Não, pode ir, pode continuar. Só anda a pé quem quer. Pois é, você sabia disso? Daqui a pouco a gente então, explica. Então anota aí. Daqui a pouco a gente explica. Mas já tenha consciência do que nós falamos. É. Só anda a pé quem quer. Bom, no programa de hoje também vamos saber, homem é preso por agressão à mulher, ó. E o suspeito já tinha cometido outros crimes de violência doméstica em outras mulheres. Que bom que foi preso. Que absurdo. Foi preso. Tem no cruzamento da Avenida Eloy Chaves, Dona Mari, com a Rua Baldomero Leituga, a sinalização semafórica já está funcionando. Está funcionando. Muito então, cuidado, bem, então atento, viu? Vocês que estão passando por lá. E termina hoje o prazo para matrículas e rematrículas na rede municipal de ensino. Vem aí 2023, já? Aulas. Já? Terça-feira é dia de TVC Emprego. Olha. Então já prepara aí o papel e a caneta na mão. Tem ofertas e oportunidades para você voltar para o mercado de emprego, né? Pois é. E começar 2023 com o pé direito. Pois é, gente. TVC Agora é isso. É muita informação, oportunidades, prêmios. Este é o programa, né, com a cara de Três Lagoas. Bora, Israel? Bora. Play. Start. TVC Agora já está no ar. Especial decoração de Natal da Giga. Bolas de Natal lisa a partir de R$4,99. Árvores de Natal verde e nevada, diversos tamanhos, a partir de R$14,99.
Saia para a árvore de Natal diversos modelos a partir de R$ 19,99. Parcele suas compras em até 12 vezes, sem nada de juros, nos cartões. Só na Giga você encontra tudo para deixar seu Natal ainda mais especial. Giga. A gigante do celular. Fala galera, estamos com a super promoção de Natal aqui na Gambarato. Ó, você compra na Gambarato e concorre a um PlayStation 4 e mais 3 jogos originais com controle original. Então, ó, dia 24, nós vamos sortear um PlayStation 4. Comprando a sua bike elétrica ou sua Aro 29, você ganha um cupom a cada R$ 500. Então, pessoal, ó, e o melhor, parcelamos no carnezinho em 36 vezes sem entrada. Vem pra Gambarato, super promoção de Natal! Ho, ho, ho! Chegou em Três Lagoas um novo conceito de cartão de saúde, o Cartão Auxiliadores do Bem. Seu novo cartão de descontos com valor mensal para toda a família. Ele conta com toda a estrutura do Hospital Auxiliadora. Descontos em consultas médicas, exames de imagem e laboratório, procedimentos, pacotes cirúrgicos, internações de enfermaria, UTI e parcerias em serviços e produtos para toda a família. Atendimento 24 horas todos os dias. Mais informações, entre em contato pelo telefone 21 05 3501. Ou WhatsApp 21 05 3500. Começou a promoção Compre e Ganhe na torcida pelo Brasil da Casa das Cores. Comprou produtos Coral, você leva na hora brindes para torcer e vibrar com nosso time. São muitas ofertas imperdíveis para você curtir os jogos do Brasil, reformar a sua casa e marcar um golaço. Confira! Esmalte Coralite, galão 3 litros e 600 a partir de R$ 129,90. Tinta piso Coral, lata 18 litros a partir de R$ 319,90. Acesse nossas redes sociais Casa das Cores e confira o regulamento. Casa das Cores, casa com sua casa, casa com você. Você pode ajudar o Hospital de Amor de Campo Grande comprando o MS Cap. Meio milhão? É pra já! Separa meio milhão pro MS Cap dessa semana. Meio milhão, meio milhão, meio milhão, meio milhão, meio milhão, meio milhão! É isso aí, só no quarto sorteio meio milhão de reais. Do primeiro ao terceiro sorteio, 10 mil em cada. E no super giro, 40 prêmios de R$ 2.500. MS Cap, ajude e concorra! Na hora da previsão do tempo. Pois é, gente, estamos nas vésperas aí do verão, né? Tem chuva ainda, mas tem calor também, viu? Hoje a máxima aqui em Três Lagoas é de 29 graus. Agora pela manhã houve um aumento aí de nuvens, né? E a chuva promete chegar na parte da tarde. E à noite o tempo fica aberto, viu? Mas amanhã, 21 de dezembro, começa o verão e Três Lagoas faz jus à estação, viu? Teremos sol com algumas nuvens, mas não tem previsão de chuva. Vamos saber então como ficam, né, as temperaturas para amanhã aqui em Três Lagoas e região. Painel, então, vamos saber. Três Lagoas, nesta quarta-feira, terá a máxima de 30 graus, sem previsão de chuva. Brasilândia, máxima de 29 graus, tem pancadas de chuva por lá a qualquer momento, viu, gente? Água Clara, sempre mais quente, 34 graus e pode chover também a qualquer momento. Em Aparecida do Taboado, a máxima é de 29 graus, Paranaíba, 30 graus e Inocência, 28 graus. Israel, olha, eu já estou pronta para o verão, viu? Muito bem, dona Mari Verdão. É, o verão já começa aí com calor, né? Bom, agora nós vamos ao vivo, né, para a sessão da Câmara, a última do ano, é o Limpa Pauta. Bom dia, Ana! Israel, olá a todos que acompanham o TVC agora, é isso mesmo, a última sessão do ano de 2022 e muitos projetos de lei em tramitação hoje na Câmara. Entre os projetos que a gente destaca, que acabou de ser aprovado na sessão de hoje, é o que regulamenta a questão, o que altera, na verdade, o plano diretor do município. Essa alteração visa o quê? Visa regulamentar toda aquela região da primeira e da segunda lagoa. Com o projeto que foi aprovado hoje, vai regularizar a situação daquelas áreas no entorno dessas duas lagoas, porque até então aquela área era imexível, né? Os proprietários de áreas ali na região não poderiam, né, vender os seus terrenos, nem mesmo comercializar lotes ali no local,
porque era declarada monumento natural aquela região. Então, houve essa alteração no plano diretor, não é mais considerado uma área de monumento natural. Com isso, a própria prefeitura ela pode realizar algumas obras no entorno dessas áreas. Antes, ela não poderia. E os proprietários também poderão vender as suas áreas. Quem tem áreas ali e quer fazer loteamento também, ele vai conseguir. E a prefeitura tem a ideia de criar, inclusive, nessa região da cidade, o Parque das Lagoas. A ideia é urbanizar essa região da primeira e da segunda lagoa, assim como a Lagoa Maior, aqui na área central, na região do bairro Interlagos. Com esse projeto, isso será possível. Esse projeto foi aprovado por unanimidade pelos vereadores. Mas outros projetos importantes também foram aprovados na sessão de hoje, como, por exemplo, um projeto que beneficia os empresários, os comerciantes na área de hotelaria, na área de bares e restaurantes, porque a prefeitura garante, por mais um período, redução nas taxas de alvará, taxa de funcionamento que esses proprietários pagam. São taxas consideradas altas, o que às vezes acaba inviabilizando alguns empresários. Então, esse projeto vai beneficiar essa categoria que gera mais de 5 mil empregos aqui em Três Lagoas. Também está em tramitação aqui na sessão e para votação um projeto que cria, que regulamenta a questão de taxas do resíduo sólido. A taxa do lixo também está em aprovação na sessão da Câmara de Vereadores desta terça-feira. Então, uma sessão longa com muitos projetos encaminhados pelo Executivo, projetos também do Legislativo apresentado aí pelos vereadores, que vão ser todos aprovados. Alguns já foram rejeitados, alguns vetos do prefeito voltaram para o Legislativo, esses vetos foram mantidos, até porque são projetos da oposição, e esses projetos da oposição, na sua maioria, não têm passado pelo Legislativo. Então, é uma sessão aí bastante importante para... te limpar a pauta, e aí a partir de amanhã os vereadores farão seus estudos com você. Tá certo, Ana Cristina, muito obrigado pela sua participação, trazendo a informação direto lá da Câmara Municipal desta sessão Limpa a Pauta, né? Bom, agora nós vamos acompanhar aí a diplomação dos eleitos em Mato Grosso do Sul, que aconteceu lá em Campo Grande, na noite de segunda-feira, né? A diplomação do próximo governador por Mato Grosso do Sul, também dos senadores e os deputados Eduardo Riedel e o vice Barbosinha, a senadora suplente, deputados federais e estaduais, também receberam o diploma que dá aval aos políticos tomarem posse já no dia 1º de janeiro. A reportagem é do Bruno Nascimento e Gerson Assof. Noite desta segunda-feira em Campo Grande foi realizada a diplomação dos deputados estaduais, federais, senador e governador que vão começar a legislatura no primeiro dia de janeiro de 2023. Eduardo Riedel fala dos desafios e responsabilidades do seu futuro governo. Primeiro, eu acho que acompanhar as mudanças do regramento tributário nacional e que impactam os estados, absoluta responsabilidade com o Mato Grosso do Sul e dentro daquilo que for possível, dentro do nosso orçamento, tirar do papel o nosso plano de governo, aquilo que foi debatido, falado, colocado para o Mato Grosso do Sul em termos de projeto, de desenvolvimento inclusivo, com sustentabilidade, um Estado moderno, digital, inclusivo. Eu acho que essa linha é a linha que nós vamos adotar. No plano federal, não entendo que a política venha comprometer qualquer relacionamento, como é a sua pergunta, para o Mato Grosso do Sul. Eu sempre disse que nós vamos governar para todos os sul-mato-grossenses, independente de quem esteja à frente do governo federal. Sou um homem de diálogo, vou sentar na mesa, fazer valer a importância do Mato Grosso do Sul no cenário nacional, o estado que mais cresce há 3 anos consecutivos, contribui para o Brasil. É dessa maneira, independente, altiva, com um projeto muito bem definido, que nós vamos avançar hoje com todos os diplomados, com a nossa Assembleia Legislativa, com a nossa bancada federal, tanto deputados federais como senadores, eu e meu vice, Barbosinha. Vamos conduzir o Mato Grosso do Sul com o nosso secretariado e tenho certeza, apoiado pelos nossos parlamentares para conseguir entregar o melhor para a nossa sociedade. O governador Reinaldo Azambuja faz uma avaliação do seu sucessor e elogia os projetos feitos por Riedel. Por ele fazer parte do governo
praticamente os 8 anos, né? 7 anos e 4 meses como secretário de governo, depois como secretário de infraestrutura, e ajudou a criar o modelo de Estado que nós somos hoje, um Estado solvente, um Estado que tem responsabilidade fiscal e que criou bons programas, programas sociais, programas de desenvolvimento. É o maior crescimento de PIB do Brasil dos últimos 10 anos. Foi o Estado que soube dosar a crise econômica e a crise sanitária, que foi a pandemia, e avançar mesmo com essas duas crises com políticas públicas importantes. Então, acho que o resultado da eleição é o resultado de uma responsabilidade de todos, da nossa equipe, daqueles que colaboraram, e principalmente das qualidades do Eduardo. Bom gestor, pessoa de diálogo, pessoa que soube levar uma proposta e, principalmente, um belo programa de governo. Na mesma noite, foram diplomados o vice-governador Barbosinha, a senadora Tereza Cristina e a deputada estadual mais votada, Mara Caseiro. Não tenha dúvida que será o combate da violência contra as nossas mulheres. Não tem como não ser. Nós, mulheres, que sentimos na carne, né, o quanto que dói quando a gente vê um feminicídio acontecendo, quando a gente vê o abuso também contra as nossas crianças. A violência nós temos que atacar, nós temos que buscar trazer a paz, trazer a dignidade e o respeito. Então, não tenha dúvida que esse vai ser um trabalho constante do meu mandato, a busca para abolir, para acabar com a violência contra as nossas mulheres e contra as nossas crianças. Marcos Polon foi o deputado federal mais votado em Mato Grosso do Sul, foi eleito pela primeira vez e explica como será o mandato na Câmara Federal. Seguir o exemplo do presidente, Deus, Pátria, Família e Liberdade, principalmente a liberdade em um momento tão difícil para o país. Espero que todas as instituições tenham equilíbrio e sobriedade para poder conviver harmonicamente. Muito bem, e agora a gente vai ao vivo, né, então, para os estúdios da CBN Campo Grande, emissora que compõe o Grupo RCN de Comunicação. Hoje eu converso com o Bruno. Bruno, como é que é agora aí? Foram diplomados, e aí já estão nomeados o restante dos secretários que vão fazer parte aí dessa nova gestão? Bom dia. Olá, bom dia, Israel, bom dia a todos. Muito bem, hoje houve um anúncio de mais 4 secretários. Não foram todos anunciados, Israel. Foram 5 secretários anunciados hoje, ainda faltam 4 secretários para serem aí apresentados no primeiro escalão desse novo governo, que se inicia em janeiro de 2023. Em entrevista coletiva, o governador eleito apresentou, então, 5 nomes de secretários. Entre eles, eu posso citar aqui os 5, o Jaime Verhulk, que era da antiga SEMAR, que vai se transformar agora em SEMADESC. O Carlos Vieira, ele é da Secretaria de Segurança Pública, ele continua no cargo aí da Segurança Pública por Mato Grosso do Sul. Carlos Eduardo Girão, ele vai assumir aí a Controladoria Geral do Estado. Maurício Simões Correia, ele assume a pasta da Secretaria de Saúde. O Maurício Simões, ele que vem aí da iniciativa privada, ele já dirigiu a Unimed de Mato Grosso do Sul também por alguns mandatos. Então, ele vem para esta pasta importante no primeiro escalão do governo do Eduardo Rivel. Pedro Caravina, que se elegeu como deputado estadual, também assume aí uma pasta, ele vai deixar aí a sua legislatura para assumir a pasta da Secretaria de Governo, Pedro Caravina. Então, são esses nomes que a gente tem aqui. O governador eleito Eduardo Rivel, ele prometeu que até o final da semana que vem ele anuncia aí mais 4 nomes para completar as 11 pastas que faltam ser completadas aí. Então, a expectativa até que antes do ano novo a gente tenha aí os 11 nomes para compor então as secretarias do primeiro escalão. Eduardo Rivel comentou também sobre o processo de escolha do seu secretariado. Ele está muito tranquilo em relação a isso. Ele diz que ainda há muitas conversas ainda para que se escolha aí esses 4 nomes que faltam ser anunciados por essa nova gestão, que assume, como eu bem disse, a partir do dia 2 de janeiro de 2023, onde foi a diplomação dos eleitos deputados estaduais, os 24 deputados estaduais, 8 deputados federais, 1 senador, que é a senadora Tereza Cristina, e o governador eleito Eduardo Rivel. Israel. Agora, Bruno, aproveitando a sua participação, eu gostei bastante desse pronunciamento do futuro governador, que foi diplomado, Eduardo Rivel.
ele dizendo que é um homem da democracia, ele é aberto, vai sentar à mesa, isso já deixando um recado, né, para as pessoas aí que são contra a nova presidência, né, achando que vai haver esse embate para o Mato Grosso do Sul, não. Porque ele disse, ele realmente vai sentar, vai conversar e buscar trazer esses recursos federais. É isso mesmo, não é? Exatamente, ele comentou inclusive isso, nós estamos preparando o material hoje para ser exibido amanhã, com certeza, e ele falou que o diálogo vai ser um diálogo diplomático, democrático, não há nenhum tipo, ele deixou bem claro isso, que não há nenhum tipo de empecilho que possa travar em uma discussão em busca de recursos, recursos esses importantes, recursos federais importantes para a economia do estado de Mato Grosso do Sul, para o desenvolvimento do estado. Ele disse que não há nenhum problema, está muito tranquilo em relação a isso. Então, vamos aguardar também essa fase de transição, que ele disse que é uma fase de transição tranquila, se comparada ao que o governo federal está passando agora. Então, ele se diz muito tranquilo em relação a esse diálogo com o governo federal. Tá certo, Bruno. Obrigado pela sua participação. Uma ótima tarde a você e toda a equipe da CBN Campo Grande. Boa tarde a vocês e até mais. Até mais, valeu. Bom, agora tem um recado para você. Quem ama... cuida, e por isso a Farmácia Sete Farma cuida de você. Tá precisando de algum medicamento? Ah, e não consegue sair de casa? Tranquilo, viu? Pode ficar tranquilo. Entre em contato com a Farmácia Sete Farma no 3524-0730. 3524-0730 ou faça o seu pedido pelo WhatsApp. A Sete Farma entrega em toda a cidade de Três Lagoas. Peça já o seu cartão Sete Farma e tem até 45 dias para pagar. A loja 1 fica na Manuel Faria Duque 1673, lá no Vila Verde. Ó o WhatsApp 67-99185-5418. A loja 2 na Avenida Clodoaldo Garcia 1372, no bairro Santos Dumont. Ó o WhatsApp 99108-7836. Farmácia 7 Farma, sinônimo de economia. Claro, qualidade. Farmácia de Farma, hein? Gente, promoção Pix Verde e Amarelo do Grupo RCN. É Natal Verde e Amarelo. Viu? Tá? É Natal Verde e Amarelo. Ó, e você continua interagindo pelos nossos canais. E agora, além de concorrer a prêmios, os R$500, né? Que já estavam premiando toda semana. Tivemos prêmio de R$100, tivemos Chocotone, tivemos Panetone. Tivemos, inclusive, camisa do Brasil, bola, futebol, enfim. Essa promoção está na reta final. Chegando na reta final. Mas ainda dá tempo de você participar. Basta comprar nas lojas participantes e você vai preencher através do QR Code. Pronto, já está concorrendo aí a uma bicicleta elétrica. Ó, vou te dar uma dica aqui de algumas lojas. Ótica Bambu Brasil, Autopeças Mercenova, Refrigás Refrigeração, Campos Imobiliária, Loja Essencial, Elétrica 3, Três Lagoas Solar, Pet Pesca, Estoque Materiais de Construção, Loteamento OT, Léo Tintas, Lojas Mariano, Ateliê Camponini, Cassiplast, Sofá Inbox, Cama Inbox. Promoção Natal Verde e Amarelo, mais um golaço do Grupo RCN. A senhorita poderia me acompanhar aqui, porque a gente tem visita e eu não quero, né? Ô, diretor! Com certeza, Israel. Nós temos visita e essa visita é muito especial, porque é a última entrega. Vamos nos preparar, então. É a última entrega do Pix, do Natal Verde e Amarelo, que foi um sucesso. Então, eu quero chamar aqui as nossas ganhadoras, né? Muito as últimas bem. Ganhadoras. A gente encerra essa promoção, que é a Josi, lá da Cama Inbox. Por e aqui, também Josi. A Dona Maria Aparecida. Dona Maria Aparecida cliente também. Da Josi, cliente da Cama Inbox, né? Pode que comprou entrar por aqui, e ganhou aí R$500. Por favor, sejam bem-vindas. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Feliz? Bastante, né? Deixa eu só posicionar o microfone aqui, bem Sim. próximo. Pode segurar, tá. Pelo lado da boca. Você foi a vendedora. Isso. Lá da Cama Inbox. Aham. Uhum. E aí, o que você ofertou para a sua cliente? Ah, é uma cama de qualidade, preço Muito bom, né? Bem. Lá na nossa loja. E para fechar com chave de ouro, ofereceu?
Isso, com certeza, né? E ela ainda disse, eu vou ganhar. É? Olha aí, né? E ela ainda falou pra gente lá, eu vou ganhar. Eu falei, amém. Muito bem, parabéns. Josi, deixa eu falar agora com a sortuda. Pode segurar o microfone aqui perto. Na hora que ela te ofereceu, olha a promoção Natal Verde e Amarelo, que você pode ganhar R$500. O que passou na sua cabeça? Ah, passou na minha cabeça que eu ia ganhar. Eu respondi para ela que eu ia ganhar, com certeza. E ganhou R$500. Tá feliz? Tô, claro, muito. Maria Aparecida, né? Quem que não fica realmente? Ô, Maria Aparecida, fala uma coisa pra gente. É o primeiro sorteio que você participa, nosso, que você já ganhou alguma coisa por aqui nas nossas programações? Não, é o primeiro que eu participo. Viu? Que bacana, Maria Aparecida. Parabéns, morador de qual bairro? É Alto da Boa Vista. Alto da Boa Vista, hein? Vai concorrer à bicicleta agora? Sim. Tá concorrendo, você sabe, né? Sim. Por mais que você ganhou, ainda tá ali no bololô. Olha, pode só levar se eu ganho. Já pensou? A promoção. É, fez o cadastro, então tá lá, já valendo. Já pensou? R$500 e uma bicicleta elétrica. Nossa, muito seria muito. Já sabe já o que vai fazer com a grana? Ah, já gastou? Não gastei, não. Então eu vou gastar. Presente, né, Maria Aparecida? É, lógico, né? Agora. Tá certo. Obrigado. Pode sair por aqui. Muito Josi, obrigada, parabéns. Vocês. Continue lá ofertando junto com a gente, tá bom? Olha, e boas festas pra vocês. Boas festas. Feliz Natal e próximo ano novo, caso a gente não se veja. Temos mais uma convidada. Temos, Israel, é a Leidiane. Ela, ela ganhou trouxe um presente pra mim. Ah, pra você não, segura é pra aqui. Mim. Segura, ah, por favor. Ah, é o que você já pegou. Não, não. Ó, se você não tem as manhas, não, eu é sem tenho, ajuda mas eu tô de um profissional. Tudo bem? Aqui, oi, meu brinde. Aê! Por favor, Leidiane, pode segurar. Gente, que fofura. Isabel, deixa eu pegar ela um pouquinho, não. Você já pegou. Obrigado, tá? Gente, vou encerrar o TVC por aqui, que agora eu tenho uma obrigação, então eu tô tendo que ir embora. Ai, meu Deus. Olha o cheiro, olha o cheiro, olha o cheiro, olha o cheiro. Cheiro de neném, deixa eu pegar. Pronto, a gente faz a festa. É. Vem aqui mais pra perto da gente. Você foi a sortuda que ganhou? O gás. Fala aqui perto do microfone. O gás. O gás. E isso. Aí? Como é que tava o gás lá na sua casa? Tava no... No já. Último? Ela acabou de falar pra mim. Chegou nos bastidores, em boa hora? Israel. Já chegou. É? Chegou. Qual bairro que você mora? Interlagos. Lá no bairro Interlagos. Ficou feliz? Ixi, muito. Tá participando hoje do tanque cheio? Tô. Quantos aí, filhos além da pequena? Duas. Tem mais não, duas? Não, tem ela essa e mais uma. É menina uma também? Uma de 14 e ela de 2 meses. De 14 e ela de 2 meses. Deixa eu pegar aqui no pezinho dela aqui. Como que é o nome dela? Alana. Alana. E ela não chora, ó. Oi, pessoal do TVC. Eu sou a Alana. É coisa boa receber visita em casa, né, Dona Mari? Aí, ó. Vem até um presentinho. Pois é. Obrigado. Obrigada. Continue eu. Participando. Com certeza. Assiste todo dia o TVC? Todo dia. Assiste ou ouve? Não, eu assisto. Ah, olha. Muito bem. Obrigado, então. Obrigada aí. Continue assistindo, continue participando da loquinha. Então, vale um Vale Gás. Uhum. Quem sabe você pode levar a bicicleta. É, já é minha, vou montar. Né? Aí, ó. Comprar nas lojas participantes. Aí a vendedora, igual a Josi, não, preenche aqui no QR Code. Não, eu vou embora. Não, preenche aqui pela nota fiscal. Preencheu, tá aí ganhando. Sexta-feira é o último sorteio. Tá bom? Obrigada, viu? Devolve meu presente. Ah, sério? Devolve. Ai, tá bom, tchau. Ô, meu Deus do céu. Não chora. Tá é muito boazinha, né? Toma, mamãe segura. Que bacana. Ai, que gostosura. Viu? Esse, obrigado. Pode Leidiane, sair por aqui. Leidiane, muito obrigada, viu? Boas festas. Ai, ai. Que gostoso. Ai, olha. Pessoal daí de casa não tá sentindo o cheirinho. Me fala se algum lugar do mundo já tem um programa assim que recebe visita. É criança no colo, é criança no outro colo, é a Isa do marketing que quer tirar foto. Já chegou pra bater foto. É a dona Maristela com o dinheiro. Esse é o TVC agora. Esse é o TVC agora. É o programa da família Três Lagoense. Gente, e olha só, essa promoção, como eu disse, é de muito sucesso, mas vem muito mais por aí. E nós, eu, Israel e toda a nossa equipe, ficamos muito felizes em receber vocês aqui nos nossos estúdios. Coração. Então, muito obrigada por participar, por acreditar na nossa promoção, acreditar no grupo, na TVC. E olha, só anda a pé quem quer, vem aí. Isso mesmo. Fica aqui que eu já volto. Tá bom. Ó, hoje é o último dia para a rematrícula e a matrícula da Rede Municipal de Educação. Hoje pela manhã eu conversei com a Neuraci, ela que é coordenadora da Central de Atendimento. Então atenção, papai e mamãe, atenção! Corre lá
Não vai ficar perdendo bobeira não, hein? Confira. Quem perder essa data deve fazer como? Bom dia. A gente espera que ninguém tenha perdido essa data. Porém, nessa última semana, nós temos estudantes que ficaram de exame. Então, para esses estudantes, nós ainda vamos estender o prazo até a primeira semana de janeiro. Então, os pais terão do dia 3, mais especificamente o dia 4, 5 e 6 de janeiro, para ainda comparecer em uma das nossas unidades e fazer a rematrícula. Como é que vai ser o atendimento nessa data de hoje? Olha, na data de hoje, tanto aqui na Secretaria de Educação como nas escolas, nós estamos pedindo para que os secretários façam a busca ativa, entrem em contato, façam a força-tarefa para entrar em contato com todas as famílias que não rematricularam para fazer a matrícula. Eu já de antemão faço um apelo para os pais. Pais, não vão chegar o Natal, Ano Novo, sem rematricular os seus filhos. O período de rematrícula é até o final de dezembro. Quem perder essa data de hoje consegue ainda fazer pela internet ou não? Olha, a rematrícula ela é na escola. Então é o seguinte, quanto mais você demora, às vezes você perde o período, você perde a vaga naquela unidade de ensino. Como a partir dos 4 anos a matrícula é obrigatória, a família ela terá o direito à vaga, mas porém não necessariamente na escola próxima à sua residência. Agora, Neuraci, a partir de amanhã o município entra no recesso, isso também pode atrapalhar essa questão da rematrícula. Sim, nós entraremos em recesso, porém, os pais tiveram praticamente 20 dias aí úteis para fazer a rematrícula e para que as famílias não sejam prejudicadas nesse período de recesso, nós ainda estamos estendendo para a primeira semana de janeiro, para que para que as famílias possam aproveitar as festas de final de ano, sabendo que ainda terão 3 a 4 dias para rematricular em janeiro. Já tem os números já de quantos alunos já foram rematriculados para o próximo ano letivo? Olha, nós temos cerca de 80% já de rematrícula. Porém, nem todos os 20% ainda faltam rematricular, porque nós temos alunos que terminam o período na nossa rede, que vão para outra rede, né? Então, a gente acredita aí que apenas uns 5% ainda não efetuaram a rematrícula. Para a gente encerrar, o atendimento começou agora às 7 horas e vai até qual horário aqui na Secretaria de Educação? O atendimento aqui na Secretaria de Educação é das 7 até as 17 horas, inclusive no horário de almoço e também nas nossas escolas. Corre lá e não perca tempo, você que está em busca da vaga aí na rede municipal de ensino. Ó, rapidinho, papel, caneta, que no próximo bloco, TVC Emprego, hein? Oportunidades de você começar 2023, já começa agora, já, meu amigo. Vamos encerrar 2022 trabalhando, ganhando din-din. Sai daí, não. É a suculência que fala, né? Produção a pasto, o manejo sustentável, o sabor. Pegue esse papel produzido aqui na região em áreas de reflorestamento de eucalipto. E essa fartura de limão? Se bem cuidado, uma única árvore pode produzir por até 20 anos. Conhecimento transforma o agro e transforma vidas. Cursos técnicos Senar. Inscrições abertas em senarms.org.br. Quem ama, cuida. Por isso, nós da Farmácia 7 Farma cuidamos de você. Precisa de algum medicamento e não pode sair de casa? Entre em contato com a 7 Farma no número 67-3524-0730 ou no WhatsApp que está aparecendo na sua tela e faça seu pedido. Entregamos para toda a cidade de Três Lagoas. Peça já seu cartão 7 Farma e tem até 45 dias para pagar. Farmácia 7 Farma, sinônimo de economia e qualidade.
Celebre a sua casa com a Todimo. Confira as últimas ofertas do ano. Porcelanato 83 por 83 retificado por R$ 74,90. Kit Docol acessórios para banheiro por R$ 149,90. Porta Sasazaki branca por R$ 699,90. Tinta Metalatex Fosco Perfeito por R$ 449,90. Comprem até 8 vezes sem juros nos cartões sem parcela mínima. Queremos comemorar a época mais esperada do ano com você. Celebre a sua casa com a Todimo. Compre no site, receba em casa ou retire na loja. A Assembleia Legislativa sempre foi uma casa de coragem, de luta e de resistência. Nos últimos 4 anos, não foi diferente. Colocados à prova, os deputados sabiam que era preciso deixar de lado as diferenças, dar as mãos e trabalhar juntos. Esse foi o plano para superar as dificuldades e não deixar nenhum sul-mato-grossense para trás. Nesta legislatura, a Assembleia Legislativa modernizou a forma de trabalhar e aprimorou os canais de comunicação com a sociedade para estar lado a lado de quem mais precisava. A Casa de Leis trabalhou para mudar realidades, melhorar a qualidade de vida e gerar oportunidades para as pessoas. Grandes desafios ensinam grandes lições. Nos últimos anos, Mato Grosso do Sul passou por tempos difíceis e venceu. E a gente só venceu porque todos deram as mãos. Assembleia Legislativa de Mato Grosso do Sul. Especial decoração de Natal da Giga. Pendentes de Natal sortidos a partir de R$ 3,99. Pisca-pisca arroz a partir de R$ 14,99. Guirlanda, diversos modelos e tamanhos a partir de R$ 14,99. Parcele suas compras em até 12 vezes, sem nada de juros, nos cartões. Só na Giga você encontra tudo para deixar seu Natal ainda mais especial. Giga. A gigante do celular. Agora, tá na hora do TVC agora. Tá na hora do TVC emprego. TVC agora. Bom, recado dado, agora tem que ser recado cumprido. Papel, caneta na mão. Nós vamos para o TVC Emprego, oportunidade para você, meu amigo, para você, minha amiga, se relocar novamente ao mercado de trabalho. Já começamos então aqui, diretor. Ó, mecânico diesel pesado, 67992876344. Esse é o telefone. R$ 2.500 o salário, hein? Fixo. Observação. A vaga é para montagem e desmontagem de motores, câmbios, e a empresa oferece, além do salário, também o plano de saúde, cesta básica, convênios com supermercados e farmácias. Olha aí, coisa boa, hein? R$ 2.500, mais benefícios, 99287-6344. Anotou? Se você é mecânico diesel, tem conhecimento de motor a diesel pesado, já entra em contato, beleza? Próxima oportunidade do TVC Emprego desta terça-feira. Açougueiro, fixo, R$ 2.700. Olha o telefone para contato, 99975-3298. 67 é o DDD. O candidato para a vaga deve ter experiência na área e para trabalhar em um supermercado. Bom, hein? R$ 2.700 para você que tem o conhecimento aí, sabe mexer na área de açougueiro, quer trabalhar em supermercado, olha a oportunidade, R$ 2.700 fixo. Vamos para a terceira e última oportunidade de emprego desta terça-feira, cozinheira, R$ 1.500, DDD 51, 98499-4505, 51 98499-4505. Se você é cozinheira, tem aí a experiência em cozinhas, tá aí a oportunidade para o mercado de trabalho, R$ 1.500 o salário fixo, tá bom? Bom, esse foi o TVC Emprego. Depois, quando a gente tiver na quinta-feira, a gente traz mais oportunidades para você. Por falar em oportunidades, eu estou aqui recebendo o pessoal da Gambarato Bike Shop. Bom dia. Obrigado. Não é bem assim, calma, Tainá, aí. Toda vez você vem aqui e fala, não é bem assim. Como é que é então, minha querida? Então, eu vim aqui falar que a gente vai sortear para os nossos clientes um PlayStation 4
e já acompanha 3 jogos originais. Para isso, é só ir lá na loja, nas compras acima de R$500, você preenche o cupom, coloca lá no, na caixa do cupom, e a gente vai realizar um sorteio no dia 24 de dezembro, tá bom? Véspera de Natal, a gente vai estar sorteando esse Play Passa com os jogos. O endereço para nós da Gambarato Bike Shop. A Gambarato, aqui em Três Lagoas, ela está na Avenida Filinto Miller, número 75, antes da Clodoaldo Garcia. Eu duvido se você conseguiu decorar o WhatsApp. Não. 99287-4568. Ah, você decorou primeiro. Não. 99287-4568. Ah, segue eles lá nas redes sociais do Instagram também para você conferir. Bicicleta de aro 29, tem? Temos vários modelos e várias marcas. Bicicleta de criança? Também temos modelo infantil. Veículos elétricos, scooter? Temos a scooter Zuba, a gente tem também a Moto Chef, aquela de duas rodas que nós temos. Moto Chef? Aquela grandona assim, sabe? Que pega aqui em cima. Você já falou lá com o chefe lá pra gente fazer a matéria? Ele vai trazer uma de Campo Grande pra você. Aí sim, não tem nada. Ó, e por falar, tá aqui, diretor? Ó, põe na 3. Aí, na 3, essa parceria, sexta-feira, essa bicicleta será sorteada aqui na promoção Natal, na Verde e Amarelo, que é uma parceria com o pessoal da Gambarato. Agora, por que que essa bicicleta aqui é líder de venda? Essa aqui, ela, além de ser a mais acessível financeiramente... Ah, tá explicado. Ela também é muito fácil de andar e também ela tem uma manutenção muito fácil. É uma bike mais em conta. Como a gente tem uma oficina ali, a gente também já passa essa orientação aí para quem quer comprar uma bike e não sabe qual, a gente apresenta cada modelo e fala também muito da manutenção. Bem. Tá aí, então... Gambarato Bike Shop vai sortear sabadão aí o PlayStation para quem comprar... Acima de R$500. Acima de R$500. Está aqui seus jogos. Você está jogando? Ah, eu ainda não posso. Não pode jogar não, viu? Você tem dono. Obrigado, Tainá. De nada. Gente, nesta manhã o terminal rodoviário de Três Lagoas foi interditado para a demolição dos boxes que apresentaram rachadura. E a Ana Cristina Santos acompanhou o trabalho e traz todos os detalhes. Olá, Israel. Olá a todos que acompanham o TVC agora. Pois é, nesta manhã de terça-feira, a Prefeitura de Três Lagoas deu início à demolição dos boxes que foram interditados na semana passada pela Defesa Civil. Na semana passada, parte do prédio do terminal rodoviário de Três Lagoas apresentou rachaduras. A equipe da Defesa Civil esteve no local e fez a interdição desse espaço. E hoje pela manhã, equipes da Secretaria de Infraestrutura faz a demolição dos 4 boxes que foram atingidos por essa rachadura. Lembrando que no ano passado, parte do teto do terminal rodoviário de Três Lagoas desabou, a prefeitura fez um reparo aqui no local e agora, novamente, parte do terminal apresentando problemas rachadura. A prefeitura de Três Lagoas anunciou que para o início do próximo ano vai começar um projeto de restauração, de reforma do terminal rodoviário de Três Lagoas. Será aberto a partir de janeiro uma licitação para a contratação da empresa que fará a reforma do terminal. E uma outra novidade também é que toda essa área aqui do terminal rodoviário, da praça, terá alambrado. A prefeitura vai cercar o terminal rodoviário de Três Lagoas por conta de vândalos que ficam aqui. Constantemente a gente recebe reclamações de passageiros, comerciantes, questionando as pessoas que ficam pedindo, usuários de drogas. Então, para evitar todo esse problema, é que a prefeitura vai fazer o cercamento do terminal rodoviário de Três Lagoas. A gente acompanha agora um pouco do trabalho aí da equipe da Prefeitura de Três Lagoas, da Secretaria de Infraestrutura, fazendo a demolição, então, de parte aqui do terminal rodoviário. Na verdade, está retirando os boxes que existiam no local. A própria Prefeitura de Três Lagoas está fazendo esse trabalho com a sua equipe, com o seu maquinário, e é por isso que o terminal rodoviário foi interditado nesta manhã. Agora, pela manhã, não tem expediente no terminal rodoviário. No período da manhã, houve muito tumulto, aí por conta dos passageiros que estavam aguardando os ônibus, já que os guichês do terminal rodoviário ficaram sem operação nesse período da manhã. E só volta ao seu funcionamento normal depois que concluir todo esse trabalho de remoção. Então, tá aí esse trabalho, né, da equipe da Secretaria de Infraestrutura fazendo a demolição do terminal rodoviário. Eu volto aos estúdios.
Obrigado, Ana Cristina. Mas agora é impressionante. Eu vou mexer na obra justo agora, nas vésperas do recesso. O pessoal chega na rodoviária. Tá o poeirão. E aí? Tá o poeirão, terrão, vai comendo frouxo lá. Ô, cartão de postal, ó, cartão de visita, né? Aí o cara quer comprar passagem para retornar para casa, e aí? Como é que fica? Gente, rachou? Calma, segura. Deixa passar as festividades para mexer, não agora. Véspera do Natal e véspera do Ano Novo, onde há uma demanda muito maior, já que as pessoas começam a sair para o recesso e querer ir para suas casas, visitar sua família. Ai, ai, cada coisa, viu? Ó, o cruzamento da Avenida Eloy Chaves com a Rua Baldomero Leituga recebeu sinalização e começa a funcionar a partir de hoje. Confira na reportagem. Eu estou no cruzamento da Avenida Eloy Chaves com a Rua Baldomero Leituga, porque a partir de hoje recebe a sinalização semafórica. Nós viemos aqui conversar com as pessoas que transitam na rua e elas aprovam a ideia de ter um semáforo. O cruzamento faz a ligação de bairro ao centro e nos horários de pico o fluxo é intenso. O auxiliar florestal Nelson aprovou a instalação dos semáforos. É muito importante, viu, rapaz, porque aqui é muito movimentado, viu? Movimento é de manhã, na hora do almoço, à tarde, viu? É muito pedestre, muito carro, muita moto, né? E é muito perigoso mesmo. Foi ótima ideia ter colocado o semáforo aí, viu? Gostei mesmo, muito bom mesmo, viu? Carros, motos, ônibus, ciclistas e pedestres. O semáforo vai ajudar a controlar o fluxo desses veículos. A Lívia ressalta também, além da sinalização, é preciso respeito no trânsito. Eu acho que é importante, porque a maioria dos carros e motos nem obedecem às leis de trânsito aqui em Três Lagoas, então acho que quanto mais melhor. Além da sinalização semafórica, que começa a funcionar a partir de hoje, o cruzamento também recebeu faixa de pedestre, o que ajuda muito na segurança de crianças que estudam a um quarteirão aqui deste cruzamento. Isso é importante, né? Dá para a segurança das crianças, que é a escola perto, né? Só que ali na outra esquina também é muito perigoso, que não tem guarda, não tem nada. Para a gente atravessar as crianças para ir para a escola, a gente tem que trazer para... porque é perigoso, né? A melhoria atende moradores da Vila Viana, Paranapungá e outros bairros. A população agradece, pois o cruzamento precisava mesmo de uma sinalização semafórica. Muito, precisa. Por quê? Porque é muita, assim, é cruzamento, né? Uhum. Para segurança. Nossa, precisa. Muito legal. Então tá aí. Então, a partir de hoje, esse cruzamento já está em funcionando, né? O semáforo, atenção redobrada. Lembra de ontem, quando nós mostramos lá o Tamanduá Bandeira, que foi encontrado num residencial lá no bairro Interlagos, aqui em Três Lagoas? Pois bem, os moradores ficaram cuidando do animal, até a chegada do resgate. E a Beatriz Benedetti foi até o quartel da Polícia Militar Ambiental para saber, né, quando acontece um caso parecido com esse, como devemos proceder. Vamos conferir. Já pensou acordar, ir para a frente de sua casa e encontrar um tamanduá bandeira atrás de uma das árvores? Foi isso que aconteceu com os moradores do bairro Interlagos, em Três Lagoas, na segunda-feira. Nas primeiras horas da manhã, alguns moradores se depararam com um animal no quintal de uma casa e praticamente ficaram cuidando do filhote de tamanduá até a chegada do resgate. O motorista, Carlos Camargo, que vive na região, explica que a maior preocupação era que o bicho fosse em direção à rua e acabasse atropelado. Eu cheguei de manhã, né, do trabalho, e o pessoal já estava... Tinha dois senhores aqui da rua que já estavam cuidando dele para ele não atravessar a rua, com medo dele passar, porque tem muito movimento. E eles ficaram cuidando dele. Aí chegou a hora deles irem para o trabalho. Como eu tenho um horário flexível, acabei ficando um pouquinho cuidando ele. A Polícia Militar Ambiental foi acionada pelos moradores que encontraram o tamanduá e uma equipe foi até o local para fazer o resgate. César Augusto é sargento ambiental e explica um dos motivos que tem feito animais silvestres como o tamanduá, que mora na região da Segunda Lagoa, deixarem a área e seguirem em direção aos bairros. O que acontece normalmente é que esse período das chuvas, o trânsito desses mamíferos de grande porte, Ele aumenta muito. O de tamanduá, a anta também começa a se locomover muito. Daí vem o cuidado que a gente pede que os motoristas tenham um cuidado dobrado nas rodovias nossas aqui, porque o índice de acidente é muito grande. Então esses animais, eles começam a sair da área de...
Eles andam muito, a área que eles andam é muito. A anta já é uma exceção, mas o tamanduá, ele tem muito disso dele entrar dentro da cidade mesmo. O tamanduá já está na frente da residência há mais de 2 horas. E os moradores aqui estão aguardando o resgate do animal. A hipótese é que ele tenha vindo das matas da segunda lagoa. O sargento destaca que após a captura, o tamanduá foi solto em uma área de reserva, não apresentando riscos para a população. Nós deslocamos lá para fazer o atendimento, né? Inclusive quem fez a captura foi o Cabo Moreira, deslocou até lá juntamente com o pessoal do bombeiro. Eles conseguiram encontrar o animal, tendo em vista que o tamanduá, muitas vezes o pessoal solicita, passa o endereço, e ele é um animal que se movimenta muito rapidamente, sabe? Às vezes a gente tem uma dificuldade de encontrar. Uma equipe já havia, na verdade, passado lá e tentado encontrar esse animal. Mas naquele momento da primeira solicitação, a gente não tivemos êxito em encontrar o animal. Da segunda vez ele foi e, graças a Deus, ele conseguiu encontrar, estava no fundo de uma residência e achou, fez a captura, né? Nós temos um transporte aí desses animais já de porte um pouco maior. E depois de capturar, a gente verificou que ele não tinha nenhum ferimento aparente, não estava machucado, não apresentava nada de anormal. E tendo em vista essa facilidade de soltá-lo já após a captura, nós soltamos ele ali na área de reserva agora. O tamanduá já está no seu habitat natural. Apesar de parecer um animal que não apresenta risco aos moradores, o tamanduá possui grandes garras. É importante que a população mantenha a distância. A PMA orienta que é necessário acionar a equipe para fazer o trabalho de resgate, garantindo assim a segurança do morador e do próprio animal. E ele é um animal, o porte dele é muito grande e ele oferece um certo risco, tendo em vista as garras dele da parte da frente, né, as dianteiras. Ele é um animal, tem que ter um cuidado com ele. Não, o que a gente passa para a população é que não tente se aproximar desse animal, não o acue, não tenha um contato próximo dele. Liga para nós aqui, o mais rápido possível a gente vai atender a ocorrência. O telefone de contato da Polícia Militar Ambiental é 67-3929-1360. Lembrando que este número também responde por mensagem. A população pode enviar a localização e ainda imagens para fazer a denúncia. Qualquer tipo de animal silvestre que você se encontrar não deve se aproximar e acionar rapidamente aí o Batalhão de Polícia Militar Ambiental. É a 6ª Companhia de Polícia Militar Ambiental aqui de Três Lagoas. Eu gostei da definição do... Ô, diretor! Eu gostei da definição do tamanduá. Mamífero de grande porte. Alguma coisa te remete? Um apresentador também? Mamífero de grande... Ai, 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 ai. Coitado. Tudo bem? Tamanduá. Mas somos mamíferos de grande porte. Mas ele é tão bonito. A senhora é um mamífero de pequeno porte, porque você está de salto. É verdade. Vamos de participações? Vamos de participações, abraços e olha... Beijos. Tem muita gente nova aqui, viu, Israel? Tem? Tem umas carinhas novas por aqui. Quem que tá mandando será? Bom dia, boa tarde. Olha, eu tô respondendo todo mundo. Ah. Não vou lembrar o nome de todo mundo. Mas manda uma selfie de vocês. Sejam muito bem-vindos ao TVC Agora. Eu não manda acredito. Uma selfie aí pra gente conhecer você, saber de qual bairro você está participando. Manda um convite para o almoço, para o lanche também, para a gente se conhecer mais com também. Com certeza. Né? É isso que a gente Afinal sempre fala conta, aqui, né? Afinal de contas, já estamos no final de ano, confraternização. Né? Precisamos de novas amizades. Roupa de ir, já tô. E olha, eu não queria falar não, você que está chegando agora, mas dia 24 nós temos um aniversariante aqui, é viu? É mesmo? Você! Sou eu. Põe o rapaz. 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 Vai. Vamos de fotos? Põe rapaz. Eu pedi pra fazer assim essa foto, tá? Ah, é? Por quê? Você quer que abra? Sim! Abra. Então abre. Abre. Ai, que delícia. Madonna Mia, um macarone. Gente, olha. Molho branco? Adoro. Adoro. A Verônica Souza, da Vila Aro. Olha, eu acho que é a primeira foto de almoço que a Verônica manda aqui, viu? Nunca manda. Nunca, nunca manda uma foto. Aí quando manda é esse desaforo. Quando manda é isso aqui. Verônica, estão do brincando céu. Com a cara do trabalhador. Iremos pra frente do quartel protestar. Para. Se você apoia. Não? Não. Descansa. Né? Vamos beijo, aqui. Verônica. Verônica, beijo pra você. Bom apetite, viu? Nossa, tá com uma cara saudade muito boa. Saudade de viver o que a gente não viveu juntos. Saudades do que ainda não vivemos. Vai, próximo. Beijo, Verônica. Olha, nós aqui de novo. Pois é, quem me mandou essa foto aqui
Peraí. Ainda... Ai, se perde. Peraí, deixa eu ver aqui. Mesmo. É, isso mesmo. Foi o Júnior de Castilho. Ô, Júnior. Júnior. E ele mandou assim: o Israel. Oi. E a bruxinha Mari. Oi. Mas eu não tô entendendo. Ô, Júnior, vamos conversar aqui. Oi. Vamos bater um papo vai. Aqui. Vai, se explica. Eu quero. Não, assim, porque o Halloween já foi, né? Cuidado que você tá saindo da câmera. Volta pra cá. Deixa eu voltar aqui. Isso. Júnior. Agora aqui. Vai, se explica. Explica aqui que eu quero saber. Mas você conhece? Eu conheço, ele sempre vem aqui no Grupo RCN. Então tá bom. Mas eu quero saber, né? Eu pensei que você não conhecesse. Porque eu tenho muitos apelidos, mas o de bruxinha ainda não sei. Beijo, A vida beijo, dela é um morango. Próximo. Próxima foto também, quem mandou? De olha, novo bom ela. Dia, Mari Israel. Ótima terça-feira a todos. Nós sou a Gelva Aparecida do Jardim Gelva. Capilé. Tudo Gelva, bem? Gelva, saudades, viu? É, um abraço faz pra tempo você. Que você não participa, hein? Beijo também. O que aconteceu? Hã? Pode comentar aqui entre nós dois só. Não vou contar não pra vai ninguém. Contar só pra mim né? E pra você aí. Vai, vamos. De mais foto. Ô, Gelva, na próxima você entra na selfie. Aê, viu? Natal. Natal. Espírito natalino. Pois é. Não é esse espírito de porco que tem aqui. Olha, não fala assim. Não fala se tá falando do Ricardinho, olha. Os dois aqui, tá? Vocês estão entendendo, não. Mas enfim, mas não fala tentando assim, alegrar a vida dele. Ele tá triste hoje, é, né? É, não sei. É porque ele veio de vermelho. É, eu vou contar um... Posso contar, Ricardo? Vou contar um segredo do Ricardo, nosso Cinegra. Ele vem todos os dias de preto. Todos os dias. Ah. Parte de cima, parte de baixo. Hoje ele chegou com uma blusa vinho, Marsala, né? Marsala que a gente tem que é falar. Vermelha. Não, é Marsala. É um pouco mais chique, entendeu? Essa aqui, que cor que é essa aqui? Essa daí? Eu não sei. Marsala? Chama não lavei. Ele falou vermelho. Não lavei. Vai, vamos. Foco. Esther, beijo não, pra volta você. Lá não. Na Esther. Na Esther, volta na fotinha. Aí, ó. Foco. Esther, beijo pra você. E pro papai também, viu? Ah, ele mandou o nome aqui, mas eu não coloquei aqui perdeu. Pra gente falar. Eles estavam lá na cidade do Natal. Tá lindo lá, né? Eu fui lá, tirei foto também. Tá lindo, você não tá foi, lindo. Você perdeu. Eu não fui com você. E atenção, preste muita atenção, tira as crianças da sala, muita coisa, que o bicho vai pegar, teve dedo na cara? As mães do sindicato que estão protestando porque eu estou falando cada absurdo, e morreu, olha, tá vendo, tira as crianças da sala, a briga foi feia, teve tapa na cara. Dedo na cara, menino. Ah, dedo? Dedo. Não é tapa? Não, agora a música briga assim? É dedo. Ah, dedo. Dedo na cara. Meu Deus do céu. No próximo bloco tem, ou se tem, pulseira de prata. Celebre a sua casa com a Todimo. Confira as últimas ofertas do ano. Porcelanato 90x90, retificado por R$89,90. Tinta suvinil piso fosco por R$349,90. Cooktop Fischer vidro por R$899,90. Kit Roca Deco Square pronto para instalar por R$1.184,90. Compre até 8 vezes sem juros nos cartões sem parcela mínima. Queremos comemorar a época mais esperada do ano com você. Celebre a sua casa com a Todimo. Compre no site, receba em casa ou retire na loja. Fala galera, estamos com a super promoção de Natal aqui na Gambarato. Ó, você compra na Gambarato e concorre a um PlayStation 4 e mais 3 jogos originais com controle original. Então, ó, dia 24, nós vamos sortear um PlayStation 4. Comprando a sua bike elétrica ou sua Aro 29, você ganha um cupom a cada R$500. Então, pessoal, ó, e o melhor, parcelamos no carnezinho em 36 vezes sem entrada. Vem pra Gambarato, super promoção de Natal! Ho, ho, ho! Você pode ajudar o Hospital de Amor de Campo Grande comprando o MS Cap. Meio milhão? É pra já! Separa meio milhão pro MS Cap dessa semana. Meio milhão. Meio milhão. Meio milhão. Meio milhão. Meio milhão. Meio milhão! É isso aí, só no quarto sorteio, meio milhão de reais. Do primeiro ao terceiro sorteio, 10 mil em cada. E no super giro, 40 prêmios de R$2.500. MS Cap, ajude e concorra.
Chegou em Três Lagoas um novo conceito de cartão de saúde, o Cartão Auxiliadores do Bem. Seu novo cartão de descontos com valor mensal para toda a família. Ele conta com toda a estrutura do Hospital Auxiliadora. Descontos em consultas médicas, exames de imagem e laboratório, procedimentos, pacotes cirúrgicos, internações de enfermaria, UTI e parcerias em serviços e produtos para toda a família. Atendimento 24 horas todos os dias. Mais informações, entre em contato pelo telefone 21 05 3501 ou WhatsApp 21 05 3500. É a suculência que fala, né? Produção a pasto, o manejo sustentável, o sabor. Pega esse papel produzido aqui na região em áreas de reflorestamento de eucalipto. E essa fartura de limão? Se bem cuidado, uma única árvore pode produzir por até 20 anos. Conhecimento transforma o agro e transforma vidas. Cursos técnicos Senar. Inscrições abertas em senarms.org.br. Na hora do Pulseira de Prata. Pulseira de Prata. Tira! Põe! Cadê o guri? Cadê o guri? E o rapaz? Vem comigo. Ontem, por volta das 17 horas e 30 minutos. Expediente. Ontem foi segunda, não foi? Expediente normal, 17 horas e 30 minutos. O que você estava fazendo nesse horário? Esperando o senhorzinho Malta gravar o off. O senhorzinho. O Ricardinho falou. Mas você acha que a minha vida é um morango? Eu estava na rua trabalhando, rapaz. Aí, a força tática foi acionada junto com o pessoal de trânsito. Gente, 17h30. Porque lá na via piloto, tinha um bonitão lá fazendo graça de carro. Dando cavalinho de pau, correndo. Detalhe, já tinha, ó. Que coisa, hein? Não, Tamanduá não foi na Vila Piloto. Tamanduá foi lá na Interlagos. Cavalinho de pau que foi na Vila Piloto. Albert, conta pra gente aí, vai. Bom dia, Israel. Bom dia pra toda a nossa audiência. É exatamente essa história. Ontem, por volta aí das 17 horas, né? 17h30, lá no bairro Vila Piloto, deu um bafafá lá, viu? Os meninos tiveram que ir lá. Os moradores tiveram que ligar pra polícia, porque lá, na Vila Piloto, tinha um homem que estava com um veículo Ford Focus de cor prata. Esse homem, Israel, ele estava praticando direção perigosa e estava andando em alta velocidade ali no bairro, na Vila Piloto. Lógico, os moradores ficaram com medo, chamaram a polícia e o pessoal do trânsito, juntamente com a Força Tática, foi até a Vila Piloto, abordou esse homem aí de 53 anos. Foi verificado que a documentação desse Ford Focus aí estava com a documentação vencida, ponto negativo para esse homem aí. E aí, Israel, sabe o que, os meninos descobriram e perceberam? Perceberam que esse homem aí de 53 anos estava com a fala pastosa, né? Estava com aquele cheiro de canjibrina, aí não teve jeito, hein? Aí ele foi convidado, né, para ir até a delegacia de pronto atendimento, foi preso, né? Foi para a delegacia de pronto atendimento, ficou à disposição da justiça e o carro foi encaminhado para o pátio do Detran aqui em Três Lagoas. Eu volto com você aí no estúdio, Israel. E eu pensei que fosse um moleque. Eu pensei que fosse um guri. Mas não. Quantos anos? 53 anos, dando trabalho para a polícia, 17 horas e 30 minutos. Aí o pessoal da Força Tática, que já tem o compromisso de colocar o pessoal para dormir, teve que sair mais cedo para ir lá controlar o piloto que estava na Vila Piloto.
Fecha aspas, Ricardinho. Essa frase é do Ricardinho. Tá bom, diretor? Tá bom ou não? Tá bom. Tá bom. A frase é dele e ele que fica essa frase. Abre aspas. Tinha um piloto na Vila Piloto. Fecha aspas, abre parênteses, Ricardinho, fecha parênteses. A Todimo quer comemorar a época mais esperada do ano, né? Com você. Celebre sua casa com a Todimo, super ofertas em até 8 vezes sem juros, ó, e sem parcela mínima. Piso 56x56, retificado por apenas R$ 34,90. O kit Deca Flex, pronto para instalar, R$ 1.169,90. E a tinta Metalatex, requinte semi-acetinado, por R$ 499,90. Tubo PVC Crona, esgoto, por apenas R$ 94,90. E o porteiro Intelbras com vídeo, por R$ 599,90. Tudo isso e muito mais em até 8 vezes sem juros nos cartões de crédito e sem parcela mínima. Ou compre pelo site todimo.com.br para receber aí na sua casa. Ou, se você preferir, retirar lá na loja. Celebre sua casa com a Todimo e deixe tudo pronto para comemorar e receber as famílias também e os amigos em casa, Natal e Ano Novo, viu, Dona Mari? Prepara sua casa e convide os seus amigos, tá? Aqui em Três Lagoas, a Todimo fica na Avenida Capitão Olinto Mancini, bem no centro ali da cidade, tá bom? Todimo, tem seu toque, tem seu requinte, a Todimo. Adivinha, seu Nakamura? Adivinha? Casal é preso! Aqui. É preso. É flagrado. Com ervas medicinais? Não. Com ervas doces? Que erva doce, rapaz? É aquela erva de tempero? É erva doce de tempero, mas são... Maconha! Cambada de sair-vergonha. O Jean Martins tem os detalhes dessa reportagem. Olá, Israel. Olá a todos que nos acompanham. Israel, um homem de 31 anos e uma mulher de 24 anos foram levados para a delegacia após serem flagrados pela polícia militar com maconha no bairro industrial de Lourdes na manhã de ontem. De acordo com a ocorrência, a polícia militar realizava patrulhamento ostensivo e preventivo pelo bairro de Lourdes por volta das 9 horas da manhã, quando avistaram dois jovens, um homem e uma mulher, os quais demonstraram bastante nervosismo quando perceberam a presença da viatura policial. O jovem tentou desfazer de um algo, tipo pacote, em uma sacola preta, que estava dentro de sua mochila, jogando o objeto no terreno ao lado. Rapidamente foi realizada uma abordagem e foi constatado pelos policiais que o objeto que o suspeito havia retirado da mochila e jogado no terreno tratava-se de maconha, envolvidas em sacolas pretas. O homem de 31 anos alegou que pegou a droga de um lugar e entregaria em outro, porém recusou passar mais informações aos agentes. A mulher que acompanhava disse que não sabia da droga, alegando apenas estar no local, pois mora na região. A droga foi pesada, contabilizando cerca de 400 gramas da maconha. Também foi localizado no interior da mochila do abordado uma balança de precisão, objeto bastante utilizado para o comércio de entorpecentes, e ainda o valor de R$ 558 em diversas notas, comum ao crime de tráfico. Diante do fato, o casal recebeu voz de prisão e foi encaminhado para a Delegacia de Polícia Civil para as providências necessárias, onde o homem de 31 anos foi autuado pelo crime de tráfico de drogas. De Paranaíba, Jean Martins. A mulher alegou que não sabia. Você acreditou, Ricardinho? Você acreditou? E ela não sabia? Oh, como não sabia? Lógico que sabia. O que é essa música aí que ele colocou agora, gente? É Alien? ET? Não é... rapaz, isso aí faz tempo, hein? Não é erva, guri. Não é erva, não. Não é aquela folha, não. Era maconha. Ó, ganhou a pulseira. Para com isso aí.
Bate isso aí, rapaz. Um homem... Eu gosto desses causos. Ó, eu vou chegar aqui perto disso aqui. Eu gosto desses causos, assim, ó. Quando começa, assim, o caos. Um homem... Aí você já... Aí você já... Agressão. Não. Aí, já matou a charada. Quando o caos começa, um homem de 21 anos... Fica quieto, guri. Jovem. Chafem. 23 é preso com maconha, 21 tá batendo... Oh, deixa eu terminar de contar o caos aqui, ó. Um chafem de 21 anos. Não, a juventude tá perdida. Perdida. Foi preso em flagrante. Adivinha por quê? Desceu o sarrafo na mulher. Chegou o rei na mulher. Bateu na coitada. Pancou a bichinha. Agora, adivinha o motivo, seu Ricardinho? Os motivos. Ciúmes. Dona Mari Verdun, me dê o seu celular. Mas me dê o seu celular desbloqueado. Não vou dar. É meu. Pois é. Foi mais ou menos assim que aconteceu. Foi mais ou menos o que aconteceu. O chofem raivoso, que não tomou a vacina da raiva antirrábica, chegou em casa, a mulher dormindo, me dá o celular desbloqueado. E você tá me traindo. A minha cabeça tá pesando. O povo tá comentando. É, Ricardinho, você passar na Eloy Chaves e o povo apontar, lá vai ele, é dolorido. Você passar na Capitão Olinto Mancini e falar, olha lá ele lá, ó. Lá ele, lá, ó. De longe se vê o rapaz. É dolorido, filho. Eu sei disso. Mas são coisas que colocaram. Agora, partir pra agressão? Aí não, né? Vida que segue. É vida que segue. Não é mesmo, Ricardinho? É vida que segue. Põe a fila pra andar. Põe a fila pra correr. Eu sei que é doído você passar lá na Capitão Olinto Mancini, de longe, já avistá-lo. Lá vem ele. Mas é melhor do que você estar preso. Ah, detalhe. Não, calma, eu não vou falar mais. Deixa que o Albert conta pra gente. Vai, Albert. Bom dia, Israel. Bom dia para toda a nossa audiência. Pois é, mais um caso, infelizmente, de violência doméstica aqui em Três Lagoas. Ontem, por volta das 9 horas e 50 minutos, a polícia foi chamada via cupom para ir até o bairro Jardim Progresso atender mais uma ocorrência aí de violência doméstica. Chegando no local, se depararam com uma mulher de 30 anos, dizendo que o seu convivente de 21 anos teria entrado em vias de fato por motivos de ciúme. A história é sempre a mesma, né, Israel? A vítima disse que chegou do trabalho por volta das 6 horas da tarde e foi dormir. E aí ela foi acordada aos gritos, né, e aí eles acabaram iniciando uma discussão. A vítima, né, alegou aí que estava sendo traída, né, e aí eles acabaram aí entrando em vias de fato. Esse homem, ele pegou o celular, o Israel, dessa mulher de 30 anos e arremessou no chão, né, quebrou aí o celular da vítima na negativa, que esse homem acabou pedindo o celular para ela desbloquear e ela falou que não ia desbloquear, ele acabou aí quebrando o celular dela, né. Diante dos fatos, né, ela foi até a delegacia registrar aí o boletim de ocorrência. E um detalhe, viu, o autor, né, esse homem de 21 anos que convive com essa mulher, o Israel, ele usa tornozeleira eletrônica, tá? E aí puxaram a capivara dele. Por que que ele usa a tornozeleira eletrônica? Violência doméstica, viu? Ele já agrediu outras mulheres, tá? Então a mulher tem que saber, né? Saber puxar a capivara aí do cidadão aí, porque... De repente você se depara aí com um cidadão aí, com uma vasta, né, lista aí de boletim de ocorrência de violência doméstica. E é o caso desse cidadão aí de 21 anos, né, que recebeu voz de prisão e foi conduzido até a delegacia de pronto atendimento comunitário aqui em Três Lagoas. Eu volto com você aí no estúdio. Quando eu tento ajudar... Eu falei hoje! Quando eu tento amenizar... Vamos abrir uma agência de encontros e namoros, onde o homem e mulher vai ter que deixar um currículo, puxar a capivara. Falar, ó, oh, filha, isso aqui, ó, oh, vem cá, bonita. Dá uma olhada no pé dele ali, ó. Olha o que, que ele tem no pé dele.
O que você acha? Não é difícil de esconder, não, viu? O que você acha? Você acha que ele é Wi-Fi? Ele carrega o Wi-Fi? Você acha que ele carrega um rastreador pra mãe dele procurar? Ah, minha mãezinha tá me procurando. Tornozeleira eletrônica, menina. Mas também tem... Ó, vou te falar... Oh, não, vem cá, vem cá. Essa eu tenho que participar. Essa eu tenho que chegar aqui. Mari Verdão, representando a categoria feminina de Três Lagoas. O que você acha de um caso desse? Olha, Israel, primeiramente, ele tem que pagar por isso, né? Não, mas... isso é de fato. Já vai pagar, tá pois preso. Pois é. Nós já estamos em 2022. Acabando. 2023, exatamente, bem lembrado. E até quando? Né? Muito bem. Até quando? Porque é igual vocês estavam falando, você sempre fala que, gente, um relacionamento não tá certo, não dá certo. Cada um segue seu rumo. Agora, pegar o celular... Quebrar, bater na mulher. Ah, não, gente. Não. E você sabe que esse lance de vida que segue, a turma aqui do estúdio tem PhD, né? Você não. Não, eu tenho 10 anos. 10 anos de casada. Eu já segui tanto que eu já tô até no... Ricardinho. Coitado do Ricardinho. Dá nada não, não dá nada não. Você é novo. Mas continua assim, Ricardo. O Ricardo tá falando aqui que ele continua seguindo. É isso. Segue a vida, entendeu? Vamos de participação, dona Mari. Vamos de participação, de abraços. Deixa eu pegar aqui pra todo mundo. Não vai deixar o recado, que eu te pedi pra dar um recado. Recado? Temos recado? Temos participações. Ricardo, recado. Eu acabei de falar assim, Mari, te pedir pra você dar um recado. Deixa um recado pra mim, tá bom, dona Mari? Ela falou, tá bom, Israel, eu vou falar. Porque eu tô aqui, Israel, me lembre. Madoitel. Um beijo. Beijo pra você. Beijo pra você. Esquece. Vamos pra próxima. O que o Theo é da Amador? Esqueci o nome. O Theo e Amador. O nome? Qual não, que era o nome? Agora esquece. Agora que esqueceu. Manda a próxima foto, menina. A próxima foto, um beijo pro Theo e pra Amador. Não, aqui, estão ó. Aqui. Já. A Leidiane, isso que eu ia falar, Israel. Você foi o quê? Voando? Israel, eu ia falar o isso. O trânsito congestionado. Não, isso é um público. Na Capitão Lito Mancini, metrô travado, ônibus parado. Isso é um público, uma audiência, que estava aqui até agora, recebeu o prêmio dela, a Leidiane. Gente, Maria. Estava com a Alana e já está em casa fazendo o quê? Assistindo a gente. E ela não tá sozinha, tá com não, toda tá a família, ó. E cadê a família que não saiu no céu? Márcia, Luiz, Larissa, Tainara, Alan, Rodrigo e Isaac. A Leidiane e a Alana. Beijo pra essa vocês. Família. De novo, Amador. É que assim, Amador. Na cidade do Natal. Amador, a família dela toda participa. Então a primeira foto foi a mamãe que mandou. Agora foi uma da avó. Agora foi uma da vovó. Entendeu? E agora quem vai mandar o tio? Agora é o vovô, tô aguardando a foto do vovô. Próximo. Beijo, Madô. Opa! Olha só que foto bonita. Quem mandou foi povo? A Selma. A Selma que sempre tá aqui, ela trabalha num consultório de odontologia. E ela mandou... Ricardinho vai. É, isso mesmo. E ela mandou de assim, ó, um ótimo Natal, um bom ano novo, Israel e Mari. Obrigado. Um abraço pra vocês. Foi a noite de cantata de Natal aí, ontem, ó. Na segunda Igreja Cantar Batista, também se é eu louvar. Não me engano. Cantar também é louvado. Um beijo pra todo mundo que um tá beijo. Na foto, viu, gente? Eu pedi pra dona Mari deixar um recado. Vou fazer o recado é o seguinte. Ô, dona Osana. Dona esse Rosana, o, é isso. O com H. Osana. Osana nas alturas, exatamente. Este prêmio não é para... Ela queria bicicleta? Não sei, minha mãe todo dia ela liga, ela quer uma dona coisa. Dona Osana, me perdoa, eu esqueci o nome da senhora. O Israel realmente acabou de me falar assim, olha, um beijo... Pra senhora. Infelizmente, nossos parentes, né? Nossos muito parentes. Bem. Nossos parentes. Nossos parentes. Nossos parentes não podem participar, tá bom? É. Mas eu também. A senhora acha que eu? Eu. Eu não queria essa bicicleta também. Elétrica? Também. Queria. Um beijo, então, pra dona Osana, senhora, minha mãe. Um beijo, dona Osana. Pra minha filha Emily e pro beijo, meu pai, Emily. Cristóvão, que estão beijo, lá seu em Cristóvão. Campo Grande, nos acompanhando. Lá na Cidade pelo Morena. Facebook.com. JP News MS. Ah, não, eles são no Cultura TVC. Cultura obrigado TVC. Obrigada. Pela audiência. Ai, ai. Israel. Posso ir embora? Não, não, não posso ir embora, não. Tem mais coisa ainda. Sabe por quê? Tem A Casa é Sua. Exatamente. Nós vamos falar sobre arquitetura daqui a pouco, viu? Ó, que chique. TVC agora. É
a suculência que fala, né? Produção a pasto, o manejo sustentável, o sabor. Pegue esse papel produzido aqui na região em áreas de reflorestamento de eucalipto. E essa fartura de limão? Se bem cuidado, uma única árvore pode produzir por até 20 anos. Conhecimento transforma o agro e transforma vidas. Cursos técnicos Senar. Inscrições abertas em senarms.org.br. Chegou em Três Lagoas um novo conceito de cartão de saúde, o Cartão Auxiliadores do Bem. Seu novo cartão de descontos com valor mensal para toda a família. Ele conta com toda a estrutura do Hospital Auxiliadora. Descontos em consultas médicas, exames de imagem e laboratório, procedimentos, pacotes cirúrgicos, internações de enfermaria, UTI e parcerias em serviços e produtos para toda a família. Atendimento 24 horas todos os dias. Mais informações, entre em contato pelo telefone 21 05 3501. Ou WhatsApp 21 05 3500. Quem ama, cuida. Por isso, nós da Farmácia 7 Farma cuidamos de você. Precisa de algum medicamento e não pode sair de casa? Entre em contato com a 7 Farma no número 67-3524-0730 ou no WhatsApp que está aparecendo na sua tela e faça seu pedido. Entregamos para toda a cidade de Três Lagoas. Peça já seu cartão 7 Farma e tem até 45 dias para pagar. Farmácia 7 Farma, sinônimo de economia e qualidade. Começou a promoção Compre e Ganhe na torcida pelo Brasil da Casa das Cores. Comprou produtos Coral, você leva na hora brindes para torcer e vibrar com nosso time. São muitas ofertas imperdíveis para você curtir os jogos do Brasil, reformar a sua casa e marcar um golaço. Confira! Esmalte Coralite, galão 3 litros e 600 a partir de R$ 129,90. Tinta piso Coral, lata 18 litros a partir de R$ 319,90. Acesse nossas redes sociais Casa das Cores e confira o regulamento. Casa das Cores, casa com sua casa, casa com você. Especial decoração de Natal da Giga. Bolas de Natal lisa a partir de R$ 4,99. Árvores de Natal verde e nevada, diversos tamanhos, a partir de R$ 14,99. Saia para árvore de Natal, diversos modelos, a partir de R$ 19,99. Parcele suas compras em até 12 vezes, sem nada de juros, nos cartões. Só na Giga você encontra tudo para deixar seu Natal ainda mais especial. Giga. A gigante do celular. Tá na hora do A Casa é Sua. Pois é, Israel, tá na hora do A Casa é Sua, a casa é minha, a casa é nossa. E nós vamos falar sobre arquitetura com a Elisângela Seben. Ela que é arquiteta aí, já está no mercado já tem 20 anos. Nos conta um pouquinho dessa área, né, o que mudou dentro desses anos todos e também como investir, Israel, gastando pouco. É mesmo? Pois é. Tô louco para assistir então, confira na reportagem. Na Casa Sua de hoje, nós estamos recebendo aqui a Elisângela Seben, ela que é arquiteta aí há mais de 20 anos e pode deixar a sua casa ou a sua empresa uma cara mais especial, não é mesmo, Elisângela? Isso mesmo. Seja bem-vinda ao TVC Agora, ao A Casa é Sua. Primeira vez que você está na nossa casa? Não, já esteve por aqui. Fala um pouquinho então, Elisângela, desses 20 anos de arquitetura. Nossa, são intensos, né? Porque nesse meio do caminho, nesses 20 anos, muitas coisas mudaram, né? A tecnologia, ela veio e revolucionou muito os projetos e o jeito das pessoas morarem, né? Sim. E a pandemia acelerou mais um pouquinho essa transformação. Então, tem mudado muito. Nesse meio tempo já houve separação de ambientes totais, hoje as pessoas estão procurando integrar os ambientes. Antigamente as casas eram enormes, hoje elas procuram reduzir o espaço para ficar mais funcional, querem muita área verde, né? Um cantinho gostoso, que não seja grande, mas que seja gostoso de ficar. Muito bacana. Oi, Elisângela, e você, nesses 20 anos, você atende mais residências ou empresas? Antes de eu vir para cá, era empresas. Empresas. Isso. Aí, quando eu cheguei em Três Lagoas, era muito forte o mercado residencial. E hoje eu consigo ficar
nos dois, tanto comercial quanto residencial. Certo, Elisângela. E o que está em alta hoje, se tratando da arquitetura? Falando de cores, né, de modelos, o que está em alta? Então, retornou aquela linguagem mais clássica e charmosa dos boucherês, aquelas cores mais neutras com as decorações coloridas para dar alegria. Eu sempre falo que a pandemia trouxe muita tristeza. Uhum. Então, hoje a tendência é a gente tratar o espaço mais neutro, mas vir com tapete colorido, vir com uma luminária, com objetos decorativos, a cor do sofá, né? Uhum. Tanto que assim, a arquitetura sempre andou aliada com a moda, né? Então, esse ano até a Pantone já lançou o 2023, que é o magenta. Então, isso entra na arquitetura também, na forma de tecido, na forma de objetos. O pessoal que está em casa já vai anotando tudo que a Elisângela está falando, porque, olha, são dicas maravilhosas. E, Elisângela, aqui eu gosto de falar para os nossos convidados que nós gostamos muito de economia. E na arquitetura, né, se tratando de arquitetura, como ter um ambiente chique gastando pouco? Isso é possível. Isso é possível. Porque nós temos objetos mais caros, os móveis, por exemplo, são mais caros. Então, quando ele fica usado, é fácil trocar o tecido, por exemplo, que é uma maneira de economizar. Sim. O tapete, não é um investimento tão alto, as almofadas, né? A cor da parede. E já dá aquele toque diferente, já, né? Já muda totalmente o ambiente, exatamente. Tu entra numa casa nova com poucas alterações. Certo, Elisângela. E olha só. Luzes de LED, tem usado muito? Muito. Muito. O LED, ele veio como tendência forte, tanto no mobiliário quanto no teto, ele tá em tudo. Que bacana, gente. Eu, particularmente, adoro luzes, né, em todos os cantos. É bom pra foto, é bom pro ângulo, é bom pra tudo, eu adoro. Bom, ó, tem mais uma perguntinha aqui, e essa... Quero que você responda a mim e também o pessoal de casa. O pessoal que está na dúvida aí, né, para escolher um arquiteto, o que você aconselha? O que eu aconselho? Buscar a identidade, buscar o que esse arquiteto projeta, porque todos temos nosso estilo, por mais que a gente se adapte ao cliente, o arquiteto, ele sempre tem um estilo predominante. E contratar o que mais te atende, o que mais tem um gosto parecido com o teu. Tá certo, então, Elisângela, estamos finalizando aqui, mas deixe seu contato para o pessoal que está nos assistindo. Claro, prazer. O meu Instagram é arquelisseben, o Facebook também, e o telefone é 67981189084. Muito obrigada, boas festas para você, nós estamos aqui em dezembro já, né, se não nos vermos mais esse ano, até 2023. Eu que agradeço, foi um prazer estar com vocês e boas festas. Voltamos aos estúdios. Muito bem, dona Mari Verdão. Viu só como pode investir muito, gastando pouco? Quero só ver sua casa no Natal, você vai estar bem decorada com luzes de LED para nos receber. Não, a minha casa não. A nossa? Não. A sua? A sua? Cadê? Não passarei em casa, senhor. Daqui a pouco eu volto. Tá bom. Tá, porque tem um recado. Ó, um recado importante para você, justamente para falar de Natal. Especial de presentes, brinquedos da Giga. Na Giga você encontra presentes para toda a família, com os melhores preços e ainda pode parcelar em até 12 vezes, sem nada de juros nos cartões. Confira só algumas opções de brinquedo para a criançada, a boneca Missy, que faz xixi por apenas R$ 29,99. A pista Race Looping Double, só R$ 39,99. Double! Tá, seu Ricardinho? Double! Monta blocos, o balde, 100 peças, R$ 49,99. Aproveite o especial de presentes e brinquedos da Giga. A Giga é a loja de varejo mais completa. Giga, a gigante do seu lar. Volto com a Mari, porque Mari, você é minha convidada para acompanhar essa reportagem, porque no início do programa nós avisamos. Sim. Natal verde e amarelo, tá acabando. Tá. Reta final. Reta final. Última semana. Sorteio sexta-feira. Mas. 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 Sempre haverá um mas. Mas.
Confira na reportagem. Muita emoção neste segundo semestre de 2022 com a promoção Pix Verde Amarelo, que passou a ser Natal Verde Amarelo. Com ainda mais prêmios, o Grupo RCN de Comunicação encerra o ano com a entrega de muitos prêmios aos três lagoenses, nada menos que R$120 mil em 6 meses. Para o diretor executivo do Grupo RCN, Estevão Congro, a mega promoção foi um sucesso. É uma promoção de sucesso e uma promoção irreverente, inovadora, onde mais uma vez o grupo, toda a equipe, traz novidades para o mercado de Três Lagoas. A promoção que logo que se iniciou há 6 meses atrás, a gente já começou a fazer um esquenta envolvendo a Copa do Mundo, né? Então, mais de 50 empresas participando conosco. É uma forma também diferente de proporcionar ao comércio local, onde nós pudemos prestigiar não só a nossa audiência, mas como vendedor da loja e os clientes dos nossos clientes. Então, é um modelo, uma mecânica que a gente traz, inovadora, com a finalidade de aumentar o engajamento, né? Então, todas as empresas que participaram conosco, bastante satisfeitas. Na promoção Natal Verde e Amarelo, os participantes tiveram a chance de ganhar dinheiro, camisa oficial da seleção e, para fechar com chave de ouro, uma bicicleta elétrica que será sorteada sexta-feira, 23 de dezembro, quando será o encerramento da promoção. Os prêmios foram sorteados entre os ouvintes e telespectadores que participaram da programação da TVC HD com os programas RCN Notícias e TVC Agora, além das rádios Band FM 93.3 e Cultura FM 106.5. Foram 6 meses de muita emoção e vários prêmios entregues no palco do TVC Agora. Além de entregar prêmios aos três lagoenses, a promoção Natal Verde e Amarelo também fomentou o comércio nas lojas parceiras. Para o diretor comercial Thiago Pires, essa promoção encerra com um saldo positivo e atende os pilares do Grupo RCN. Balanço extremamente positivo. Para o Grupo RCN de Comunicação, nós temos 2 pilares, um pilar de conteúdo e um pilar de desenvolvimento da comunidade. E o Pix veio fazer o quê? Juntar numa mesma promoção o vendedor, o lojista e o consumidor final, através do verde e amarelo, que são as cores do nosso país. E essa promoção serve de base agora e impulsiona a próxima promoção, que é Só Anda a Pé Quem Quer. A gente abre essa nova promoção com vários clientes já dentro da promoção e promete ser a maior promoção do Grupo RCN para 2023. Vamos arrebentar a boca do balão. O coordenador artístico Fernando Moraes destaca que durante esses meses, mais de R$20 mil em prêmios foram entregues aos três lagoenses. Olha, somente nesta promoção, a promoção Natal Verde e Amarelo foi mais de R$20 mil. Mais de R$20 mil entregue em premiações, tanto para você que comprou nas empresas parceiras da promoção, como para a nossa audiência, nossos ouvintes, espectadores. Nós sorteamos mais de R$20 mil nessa promoção. E se você não foi sorteado e gosta de uma promoção, fique atento, porque 2023 começa com outra promoção que promete ser um sucesso. Só Anda a Pé Quem Quer, como explica o coordenador artístico. Só Anda a Pé Quem Quer, a promoção do Grupo RCN, a nova promoção do Grupo RCN de Comunicação, serão 6 bicicletas elétricas, 6 meses de promoção, ou seja, todo mês nós teremos ali, próximo da última sexta-feira do mês, nós vamos sortear uma bicicleta elétrica. Todo mês uma bicicleta elétrica, que é o sonho de consumo de todo Três Lagoense, essa cidade plana, gostosa, para se pedalar ou para se acelerar. Então você vai aproveitar ali, economizar bastante com uma bicicleta elétrica e, além disso, teremos também premiação em dinheiro. R$10 mil em dinheiro vivo, mais 6 bicicletas elétricas na promoção Só Anda a Pé Quem Quer. Parabéns, eu não sabia que você tinha feito essa matéria. Amei, Israel, olha, Fernando falou ali, ó, R$20 mil. R$20 mil que nós aí sorteamos. Do Natal, mas se você pegar a do Natal. A do Pix Verde Amarelo, não, né? Pegar toda ela dá mais de R$120 mil. Mais de R$120 mil. Do Natal que foi R$20 mil. Ah, entendi. E olha só, gente, toda essa grana pra você aí de casa, pra você consumidor, pra você internauta que tá junto com a gente, vocês merecem. Muito obrigada. Merecem e a gente ficou aqui, né? Sem nada. Pois é.
Mas a gente fica feliz por eles. Você não fica? Eu fico feliz por cada rosto. Ah, não, eu ganhei o lanche. Eu ganhei o lanche da Esther. Ele faz questão de falar que ele ganhou o lanche, Esther. Sabe o que eu ganhei pudim, da Esther? Tinha bolo, tinha um hambúrguer, tinha uma lata de refrigerante. Você sabe o que eu ganhei com ele da Esther? Ganhou? Uma tarde inteirinha. Ela eu contou, passei. Ela contou. Contou, né? Eu passei uma tarde inteira com a Esther. No shopping? No shopping aqui de Três Lagoas. Ganhamos muitos presentes. A gente brincou, tiramos fotos, comemos também, né, Esther? Ô, dona, vamos então à nossa participação? Vamos, eu só porque, hoje... uma fotinha. Só, não, mas o... É, então vai. Só uma fotinha, porque é muito especial. Olha só, meu nome é Rosane, manda parabéns pra minha filha, Bia, que está fazendo aniversário hoje. Ela é moradora lá do Jardim Maristela e a Bia está completando 21 aninhos. 21 anos? A Bia está completando? Beijo pra você, tudo de bom, felicidades, parabéns. Um beijo, Deus te abençoe muito, viu? E olha, Israel, já estamos prontos aqui, tá? Só manda a localização. Opa, aqui, diretor, vai na 3 aqui, ó. Ó, eu atenção. Já tô pronta. Nós já estamos... prontos pra ir comer um pedaço desse bolo aí, ó. Olha o bolo. Já tá pronto já? Menina do céu. Deixa eu mandar um abraço, pessoal, aqui no Facebook da Cultura. Todo mundo. Ó, o Alexandre Garcia tá mandando aqui, pessoal da APAI. A Celina Santos, bom dia, sou do Jardim Dourados. Celina, ela falou assim, quero participar do sorteio da bicicleta, comprando nas lojas dos participantes. Isso. Do tanque cheio, R$150, que é no próximo bloco. 99234. Deixa o WhatsApp na Camura. Põe o WhatsApp. Calma, diretor. Sueli, quero participar também, mesma coisa. A Celina Santos também. E pessoal, adoro esse programa, me divirto e fico muito bem informado. Obrigado. Um beijo pra todo mundo da nossa live. Tanto próximo bloco. JP News, quanto Cultura TVC. Bora. Daqui a pouquinho, hein? Tem sorteio. Tanque cheio. Tá bem, não. Celebre a sua casa com a Todimo. Confira as últimas ofertas do ano. Porcelanato 83 por 83 retificado por R$74,90. Kit Docol acessórios para banheiro por R$149,90. Porta Sasazaki branca por R$699,90. Tinta Metalatex Fosco Perfeito por R$449,90. Comprem até 8 vezes sem juros nos cartões sem parcela mínima. Queremos comemorar a época mais esperada do ano com você. Celebre a sua casa com a Todimo. Compre no site, receba em casa ou retire na loja. Você pode ajudar o Hospital de Amor de Campo Grande comprando o MS Cap. Meio milhão? É pra já! Separa meio milhão pro MS Cap dessa semana. Meio milhão. Meio milhão. Meio milhão. Meio milhão. Meio milhão. Meio milhão! É isso aí, só no quarto sorteio, meio milhão de reais. Do primeiro ao terceiro sorteio, 10 mil em cada. E no super giro, 40 prêmios de R$2.500. MS Cap, ajude e concorra. A Assembleia Legislativa sempre foi uma casa de coragem, de luta e de resistência. Nos últimos 4 anos, não foi diferente. Colocados à prova, os deputados sabiam que era preciso deixar de lado as diferenças, dar as mãos e trabalhar juntos. Esse foi o plano para superar as dificuldades e não deixar nenhum sul-mato-grossense para trás. Nesta legislatura, a Assembleia Legislativa modernizou a forma de trabalhar e aprimorou os canais de comunicação com a sociedade para estar lado a lado de quem mais precisava. A Casa de Leis trabalhou para mudar realidades, melhorar a qualidade de vida e gerar oportunidades para as pessoas. Grandes desafios ensinam grandes lições. Nos últimos anos, Mato Grosso do Sul passou por tempos difíceis e venceu. E a gente só venceu porque todos deram as mãos. Assembleia Legislativa de Mato Grosso do Sul. Começou a promoção Compre e Ganhe na torcida pelo Brasil da Casa das Cores. Comprou produtos Coral, você leva na hora brindes para torcer e vibrar com nosso time. São muitas ofertas imperdíveis para você curtir os jogos do Brasil, reformar a sua casa e marcar um golaço. Confira! Esmalte Coralite, galão 3 litros e 600 a partir de R$129,90. Tinta piso Coral, lata 18 litros a partir de R$319,90. Acesse nossas redes sociais Casa das Cores e confira o regulamento. Casa das Cores, casa com sua casa, casa com você.
Quem ama, cuida. Por isso, nós da Farmácia 7 Farma cuidamos de você. Precisa de algum medicamento e não pode sair de casa? Entre em contato com a 7 Farma no número 67-3524-0730 ou no WhatsApp que está aparecendo na sua tela e faça seu pedido. Entregamos para toda a cidade de Três Lagoas. Peça já seu cartão 7 Farma e tem até 45 dias para pagar. Farmácia 7 Farma, sinônimo de economia e qualidade. Tá na hora de faturar prêmios. Muito bem. Tá na hora. Tá na hora. Tá na hora. Já não vou nem segurar aqui, já vou colocar logo o computador para processar, para saber quem será o sorteado ou sorteada para levar R$150 da promoção Tanque Cheio. Vai abastecer? Agora. Ana Valderina Melo da Silva, aqui, do Vila Nova. Eita, coisa boa. Ana, parabéns, Ana, viu? Estou te esperando amanhã aqui no programa TVC Agora para você pegar aí os seus R$150. Isso mesmo, às 11 da manhã aguardamos você aqui nos nossos estúdios, viu? Um beijo para vocês. Obrigado pela companhia, obrigado pelo carinho de sempre. Do pessoal que dá risada. Pela audiência, do pela pessoal selfies, que gosta de ver você. Do pessoal que gosta de ver este mamífero de grande porte. Do pessoal que tira foto com a gente. Do pessoal que tira foto. Ah, e um abraço especial, pessoal da Reprise. Um abraço, exatamente. Pessoal que tá chegando aí às 5 da tarde, estamos na Reprise. Beijo pra vocês e até amanhã. Tchau. Você assistiu TVC Agora. Apoio Hospital Auxiliadora. 103 anos de cuidado com a vida. Giga Três Lagoas, a gigante do seu lar. Casa das Cores, casa com você. MS Cap, acompanhe os sorteios ao vivo na sua TVC HD. Todimo, a gente nasceu para construir. Odonto Company, paixão pelo seu sorriso. Sete Farma, sinônimo de economia e qualidade.